etapa feita para a Prefeitura de Guaramira. Então, muito para agradecer a nossa família, a Deus, e a minha casa. A minha casa. Parece que tem um Deus muito emocionado. Oh, bom. Quantas pessoas vão para aí? É gente salva. Fala que é só a sua vida e os filhos. Estão muito felizes. Ok, obrigado. Pronto, aí é a dona Linalda, de Portilha, mas começou com a nossa equipe.